Bom dia, boa tarde, boa noite, galera que curte o meu canal. Tudo bom com vocês? Galera, eu tô aqui para mostrar essa linda mesa de som aqui, ó, da Soundcraft. Olha o tamanho dessa mesa, galera. Vou mostrar de perto aqui. Ganho. E tudo é ganho, tá vendo? Mesa muito bonita, qualidade total. O tamanho dessa mesa. Aí saída, tudo. Olha o tamanho dessa mesa, galera. O bicho é grande, hein? Valeu, galera. Quem gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, deixa seu comentário. Valeu, galera. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Fui!